Abre alas porque a galera Bet tá na avenida, pronta para desfilar com as escolas de samba de São Paulo, onde a sua galera se junta com a nossa e cai na folia. Vem aproveitar o bônus de primeiro depósito e apostar em dobro. Corre pro site, vem pra galera Bet. Eu sou a levedura holandesa, a magia que transforma malte, lúpulo e água em Amstel. A fusão perfeita entre equilíbrio, autenticidade e o sabor de Amsterdã. Beba com moderação. Eu aprendi na escola que São Paulo é a cidade mais populosa do Brasil, que é uma das cidades mais importantes do mundo e que aqui tem um pouquinho de cada brasileiro, de norte a sul, de leste a oeste. O que ninguém tinha me contado é que aqui também é a capital da cultura. Aqui eu posso ler quantos livros eu quiser, de graça, pois a Secretaria Municipal de Cultura tem 54 bibliotecas em toda a cidade, além dos pontos e bosques de leitura, atividades lúdicas e divertidas. Não só nas bibliotecas, mas também nos centros culturais e teatros, com programações artísticas de música, teatro, dança e oficinas. Além, é claro, das casas de culturas que estão em bairros mais afastados do centro. São Paulo também é palco de grandes eventos, o maior carnaval de rua do Brasil e a Virada Cultural, que é um dos maiores festivais de rua do mundo. Vai me dizer que você sabia que São Paulo tinha tantas opções para a cultura? Não é à toa que São Paulo é a capital da cultura. Aqui, a cultura é de todos e para todos. Voltei agora para falar de Amizade Zona Leste. Agora vai acontecer uma coisa muito interessante aqui, porque a escola, que tem as cores mais o verde, o branco, ela vai pintar essa passarela do samba de rosa, porque a Amizade Zona Leste vai fazer uma homenagem ao Eduardo Basílio, fundador do Rosas de Ouro, escola tradicionalíssima, campeoníssima do Carnaval de São Paulo. Eu trouxe algumas curiosidades aqui. O Eduardo Basílio foi também o primeiro presidente da Liga das Escolas de Samba. Ele era uma figura muito ativa, muito militante do Carnaval e não por acaso foi o primeiro organizador do Carnaval. E a escola vai falar também sobre as tradições, sobre como ele era um homem religioso e um homem apegado a datas. Muita coisa que a gente vai ver entrando na avenida agora com essa homenagem da Amizade Zona Leste ao Eduardo Basílio e, obviamente, a Rosas de Ouro. Mas por falar em amizade, eu quero saber do meu amigo Thiago Bombonatti, onde está você e com quem? Eu estou aqui na comissão de frente do Amizade Zona Leste. Eu ainda não estou com ninguém, mas aqui nós temos histórias. Amizade Zona Leste falando do amor pelo Rosas de Ouro. E a Luciana, o amor pela amizade também. Como é que é essa comissão de frente aí? Eu sei que você pega amor em todo mundo, mas tem uma pessoa muito especial nessa comissão que você já tem um amor desde... Conta aí pra galera, não posso dar spoiler. A gente vem homenageando o Eduardo Basílio, que é uma honra, que é o presidente de honra da escola, que é a minha escola de coração também, que é Rosas de Ouro. E nessa comissão eu tenho o prazer de fazer, ter essa experiência na avenida com a minha filha, que a gente vem representando o antigo e o novo do carnaval. Então a minha filha vem representando a fase nova, a comissão nova do carnaval. Ai, gente, eu vou lá. Olha só, gente. Gabi, como é desfilar, como é ensaiar com a sua mãe? Sua mãe pega mais no pé por ser mãe ou não? Só pega o normal de comissão de frente? Olha, é muito engraçado porque quem pega no pé dela sou eu. Questão de coreografia, que ela pega bastante coreografia, mas tem horas que ela dá umas ligadas, então eu peguei bastante no pé dela. Tinha horas que eu até pedia desculpa, falava, mãe, se você tá se incomodando, se você me avisa. Mas é muito bom, é muito bom, é muito gratificante, porque normalmente a gente desfila em comissão normal, mas desfilar com a família é muito bom. É isso, e a mãe com certeza postou várias indiretas pra ela, vários stories, vários reels. E tamo aí. Isso é Amizade Zona Leste, isso é carnaval, isso é família, isso é união. E eu amo demais isso aqui, gente. Interaja com a gente com a hashtag TonaLiga, tá bom? Vamos agora com Kalil. Bom, Bonatti, você roubou a minha fala, era exatamente isso que eu ia dizer. Carnaval é família, é união, é não só família de sambistas e família de sangue. Coisa mais bonita de ver aqui na avenida. Vale lembrar que a Amizade Zona Leste vai falar o nome do enredo, né? É um mar de rosas de ouro,
que é inspirado num carnaval, talvez o carnaval mais lembrado do Rosas de Ouro, que é um mar de rosas de ouro para enfeitar. Então, vamos lá para a concentração, vamos ver o esquenta da Amizade Zona Leste, porque se eu fico falando muito, vocês me gongam. Não esquece, hashtag tô na liga, eu tô de olho no que vocês estão falando, olhando na avenida e olhando daqui com vocês, Amizade Zona Leste. Nossa, o presidente é gelê. Maravilha. Que amizade faz barulho aí! Está chegando a hora, está chegando o nosso momento. Vamos com tudo, minha escola. Com a palavra, o nosso presidente Camilo Augusto. Alô, amizade! Quem é amizade aí? Quem quer ser campeão do carnaval aí? É isso aí, gente. Um desfile maravilhoso. Trabalhamos muito o ano inteiro e foi o ano inteiro mesmo. Um tema emblemático de um dos maiores baluartes da história do carnaval brasileiro. Eduardo Basílio, um mar de rosas de ouro do quilombo da Brasilândia para o mundo. Muita emoção. Vocês não sabem o quanto que nós trabalhamos para esse enredo, Angelina. Angelina Basílio está aqui conosco e foi um ano incrível. Um ano incrível porque muitas coisas aconteceram conspirando a favor deste enredo, conspirando a favor desta justa homenagem a um dos maiores baluartes do nosso carnaval, da história do nosso carnaval. O carnaval tem alguns divisores de água e o último divisor de água na visão do Amizade Zona Leste foi Eduardo Basílio, sim. Poderão haver outros divisores de águas, mas por enquanto ainda não. Então o nosso carnaval, ele anda hoje, ele está do jeito que está hoje, muito graças a Eduardo Basílio. Então eu gostaria de pedir uma salva de palmas, um rufo de batucada para Eduardo Basílio, Sociedade Rosa Atenção, de Ouro. Atenção, componente da Escola Amizade da Zona Leste. Angelina. Faltam 5 minutos para o início do desfile. Como o Camilo falou, a Amizade trabalhou, essa diretoria, Camilo, o ano inteiro pesquisou alguns detalhes da vida do meu pai que eu nem acreditava. Então, eles pesquisaram muito, o enredo está muito bem. Muito obrigada, Amizade. Obrigada por todos. Seu Basílio está aí presente, ele arrumou um jeito de vir. Obrigada mais uma vez. A todos, obrigada, Amizade, por essa justa homenagem, por esse visionário que foi Eduardo Basílio. E vamos passear um pouquinho na Brasilândia também. Vambora, gente, vambora! Que momento, que momento! Vamos cantar o nosso hino. Maravilha, maravilha! Joga a mão pro alto aí! Joga a mão pro alto aí! Que felicidade, que alegria poder cantar um pouquinho da história do seu Eduardo Basílio. Que honra, que honra! Quero agradecer também a todos os presentes aqui do Rosas de Ouro que vieram nos ajudar e nos prestigiar nessa noite. Muito obrigado mesmo. Vambora, vambora! Sou a amizade no sorrinho da tua, somando a esperança do meu boar. Sou a amizade no sorrinho da tua, somando a esperança do meu boar. Você não sabe quem sou eu. Que maravilha! Sou a gota de felicidade, sou a amizade que chegou para ficar. Vem brindar o brotar de uma raiz. Sou a amizade que chegou na zona leste para te fazer feliz. Olha o balanço, cantando a amizade já chegou. Foi no balanço do meu povo, samba meu povo.
a sua fantasia, a realidade do meu sonho. Sou a amizade, vou sorrindo da sua. Somando a esperança do meu boa, sou a amizade, vou sorrindo da sua. Somando a esperança do meu boa. Quem gostou faz barulho! Quero agradecer aqui a todos os departamentos da nossa escola, nossa comissão de frente. Alô, Márcio Akira! Parabéns pelo trabalho. Muita sorte. Deus abençoe. Alô, nossas baianas. Muito boa noite. Alô, Vini. Muito boa noite. Batucada da Amizade. Vamos com tudo, vamos com tudo. Nossa rainha. Nossa rainha Catarina. Nosso passista. Nossa velha guarda. Vambora, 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 vambora! Chegou a nossa hora, chegou o nosso momento! Nossa ala musical, muito boa noite! Alô, meus maestros! Oh, mas eu cheguei! Cheguei! Cheguei para ficar! Sou a gota de... Felicidade, cheguei. Cheguei para ficar. Sou samba, sou pé no chão. Mas eu disse: cheguei. Cheguei. Cheguei para ficar. Que maravilha, que maravilha. Felicidade, cheguei. Cheguei. Sou samba, sou pé no chão. Roseira, venha conhecer, venha colher rosas, ver o sol nascer. Alô, amizade Zona Leste, chegou a hora, tá bonito, vem comigo, bateria. Alô, meu compadre, alô, valeu, Xande. Tô chegando, tô chegando. Agora é pra valer, hein? Que a nossa estrela nunca deixe de brilhar. Alô, Zona Leste! Vamos que vamos! Lá, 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 lá. Vambora, gente, vambora! Coisa linda! Vambora! Quem brilha no céu, a estrela mais linda, Eduardo Basílio, o samba é você, e a Zona Leste em azul e rosa. Aplausos pra te agradecer. Vambora! Quem brilha no céu, que maravilha, que maravilha! Eduardo Basílio, o samba é você, e a Zona Leste em azul e rosa. Aplausos pra te agradecer. Dourada, dourada é a flor da majestade, inspira o sonho de um tempo singular. Se a fé, oh, se a fé reduzir o ouro desse mundo, em cada princesa renasceu a altar. E semestre vira, hein? Batucada da Amizade. Opa! Meu amigo, amigo, a saudade é tanta, tá uma na garganta e o jeito é chorar. Mas, se alegado, é agora, é agora. Opa! Quem mira no céu, a estrela mais linda, Eduardo Basílio. O samba é você, e a Zona Leste, hein? Aplausos! Aplausos pra te agradecer. Oi.
você não conhece. Venha conhecer, venha Polevado, ver o sol nascer. Se você não conhece, venha conhecer, venha Polevado, ver o sol. E hoje, hoje o trabalho é madrugada. Eduardo Basílio, o samba é você, e a Zona Leste, hein? Aplauso! Quem brilha! Eduardo Basílio, o samba é você, e a Zona Leste, hein? Aplauso! Dourada! Dourada é a pura majestade, e se não sonho de um tempo singular. Se a fé é o ouro desse mundo, em cada trincheira renasceu. Alô, Ju! A roda mais linda é a doce lembrança, a pura verdade do seu. Oi, se você não conhece, venha conhecer, venha colher rodas pelo sol nascer. Se você não conhece, venha conhecer, venha colher rodas pelo sol nascer. E hoje, hoje o trabalho é bagulho. Vambora, gente! Que maravilha, que maravilha! Nossa rainha Catarina, sempre maravilhosa. Alô, Vanessa! Meu amigo, amigo, a saudade é tanta, dá um nó na garganta e o jeito é chorar. Mas, seu legado, é agora, é agora, é agora. Opa, vem brilhar no céu, a estrela mais linda, Eduardo Basílio. Você e a Zona Leste, hein? Aplauso! Quem brilha no céu, a estrela mais linda, Eduardo Basílio, o samba é você e a Zona Leste, hein? Aplauso! Oi, dourada! Dourada é a flor da majestade, inspira o sonho de um tempo singular. Se a fé, se a fé renasceu ao altar, a rosa mais linda é doce lembrança. Oi, se você, que maravilha, tá lindo demais, tá lindo demais. Se você não conhece, oi, e hoje, hoje o trabalho é batucada. A luz dos seus projetos sociais, tantos manifestos. Meu amigo, amigo, a saudade é tanta, dá uma na garganta e o jeito é chorar. Mas, seu legado, é agora, é agora, é agora. Opa, quem brilha no céu, a estrela mais. Que coisa linda! Maravilhoso, maravilhoso! Vocês são demais, vocês são demais. Quem brilha, Eduardo Basílio, o samba é você. Maravilhoso. Dourada, dourada é a flor da majestade, inspira o sonho de um tempo singular. Se a fé reluziu nesse mundo, em cada tristeza renasceu a altar. A roda mais linda é dos lembranças. Oi, se você venha conhecer, venha colher roda, ver o sol nascer. Se você não conhece, venha conhecer, venha colher roda, ver o sol nascer. E hoje, hoje o trabalho é batucada. Na batalha o quilombo é morada, a luz dos seus projetos sociais. E aí, tantos manifestos, meu amigo, amigo, a saudade é tanta.
Conselho. O samba é você e a Zona Leste, hein? Aplauso! Oi, Dourada! Dourada é a turma da majestade. Inspira sonho, meu tempo singular. Se a fé, se a fé reduziu nesse mundo, e cada princesa rei nasceu alta. É doce lembrança. Oi, se você não conhece, venha conhecer. Venha colher rosas, ver o sol nascer. Se você não conhece, venha conhecer. Venha colher rosas, ver o sol nascer. E hoje Eduardo Barceiro, é batucada da amizade. Aplauso! Revira no céu a estrela mais linda. Eduardo Barceiro, o samba é você e a Zona Leste, hein? Aplauso! Oi, Dourada! Respira o sonho de um verão singular. Se a fé reino de ouro no seu mundo, em cada princesa reina seu altar. A rosa mais linda é doce lembrança, a pura verdade do seu. Oi, se você não conhece, venha conhecer. Venha colher rosas, ver o sol nascer. Se você não conhece, venha conhecer. Venha colher rosas, ver o sol nascer. E hoje trabalho. Eduardo Bacilho, o samba é você e a Zona Leste, hein? Aplauso! Pois Dourada, Dourada é a pura majestade. E o sonho do triângulo singular. Se a fé é o senhor do seu. Tira onda, minha escola, tira onda! Oi, a nossa magia é doce lembrança. E como vem a amizade Zona Leste? A escola foi fundada no dia 12 de março de 1995. As cores oficiais é o vermelho, azul, branco e verde. Presidente é o Camilo Augusto. Carnavalesco é uma comissão de carnaval. Mestre de bateria é o Vinícius Nagui. E o casal de mestre Sali porta-bandeira, João Lucas e Maria Cristina. A direção de... direção de carnaval é uma comissão. E a direção de harmonia é o Lucinei, o Pedro e o Joel. A rainha de bateria é a Catarina. Os intérpretes, Adalto Júnior e Eliezer PQP.
O coreógrafo da comissão de frente é o Márcio Akira. E o enredo, Eduardo Basílio, um mar de rosas de ouro, do quilombo da Brasilândia para o mundo. Amizade Zona Leste. Tá maluca, canta e o jeito é chorar. Mas, tá legal.
Eduardo Basílio. O samba é você, e a Zona Leste em azul e rosa. Aplauso! Dourada! Dourada é a flor da majestade. Inspira o sonho de um tempo singular. Se a fé, se a fé reluziu por este mundo, em cada preciso, em nasceu a andar. Eduardo Basílio, o samba é você e a Zona Leste e a Rua. Aplauso! Dourada, dourada é a flor da majestade. Inspira o sonho de um tempo singular. Se a fé, se a fé é o meio do seu mundo, em cada princesa, em nasceu altar. A rosa mais linda é doce lembrança. Se você não conhece.
Hoje o trabalho é madrugada. Na cidade é o que não é morada. A luta são projetos sociais. E aí? Cada um manifesta. Meu amigo faz amigo. A saudade é canta. Tá uma garganta e o jeito é chorar. Eduardo Basílio, o samba é você, e a zona leste, hein? Aplausos! Vem brilha no céu, a estrela mais linda. Eduardo Basílio, o samba é você, e a zona leste, hein? A raça mais linda é doce lembrança. Oi, se você não conhece, venha conhecer. Venha colher o anda ver o sol nascer. Se você não conhece, venha conhecer. Venha colher o anda ver o sol nascer. E hoje o trabalho é madrugada. Na Brasilândia o clima não é morada. A luz dos seus projetos sociais. Meu amigo, amigo, a saudade é tanta, tá uma na garganta e o jeito é chorar. Mas, se ligado, é agora, oba, vem brilhar no céu, a estrela mais linda, Eduardo Basílio, o céu é você, e a zona leste, hein? É doce lembrança. Oi, se você não conhece, venha conhecer. Venha colher o anda ver o sol nascer. Se você não conhece, venha conhecer. Venha colher o anda ver o sol nascer. E hoje o trabalho é madrugada. Na Brasilândia o quilombo é morada. A luz dos seus projetos sociais. Eduardo Basílio, o samba é você, já sou na leste, hein? Aplauso! Tem brilha no céu, a estrela mais linda. Eduardo Basílio, o samba é você. Que maravilhoso! Aplauso! Dourada! Dourada é a flor da majestade. Inspira o sonho de um tempo singular. Já fé o ouro no seu mundo. Em cada vencer, rei nasceu alta. A rosa mais linda é doce lembrança. A tua verdade do céu. Oi, se você não conhece, venha conhecer. Venha colher o anda ver o sol nascer. Se você não conhece, venha conhecer. Venha colher o anda ver o sol nascer. E hoje o trabalho é madrugada.
Eduardo Basílio. O samba é você e a Zona Leste, hein? Aplauso! Dourada é a flor da majestade, inspira o sonho de um tempo singular. Se a fé é... Se você não conhece, venha conhecer. Venha colher rosas, ver o sol nascer. Se você não conhece, venha conhecer. Venha colher rosas, ver o sol nascer. E hoje, hoje o trabalho é a batuca. Que maravilha, que maravilha. Agora!
teu manifesto. Meu amigo, vá, amigo, a saudade é tanta. Calma na garganta e o jeito é chorar. Que emoção! Ai, é legal. É a bola, é a bola, é a bola. Opa, quem brilha no céu, a estrela mais linda. Eduardo Basílio. Foram essas paradinhas da Amizade Zona Leste, levantou todo mundo. Aliás, o canto da escola foi uma das principais armas dela. Ela cantou muito e a arquibancada cantou junto. Também um outro momento interessante aqui foi quando a presidente do Rosas de Ouro, Angelina Basílio, que foi na frente da Amizade Zona Leste, passou emocionada, passou brincando com todo mundo. Tinha uma equipe da coordenação de carnaval ali, ela provocou, fez gracinha e aí estava fazendo o show dela ali na frente. Muito legal. E você que está comentando com a gente com a hashtag DonaLiga, tem aqui um comentário que eu preciso destacar. É o Neguin, arroba fofuxo23. Ela diz assim: está ótima a transmissão. Parabéns pelo profissionalismo e Thiago Bombonatti é fantástico. Depois dessa, eu só posso chamar você, Thiago. Fantásticos são vocês, muito obrigado. Gente, uma observação também do Amizade Zona Leste, o Eduardo Zonta, que veio lá em cima representando seu Basílio. Eu entrevistei ele no lançamento do CD, ele extremamente emocionado de falar do Rosas de Ouro, né? E agora veio aqui representando, muito bem representado o seu Basílio. Mas, ó, não é só nas arquibancadas que tem festa. Olha o camarote aqui também, ó. Galera da maior animação! É isso aí, Calil. Tá animado aí também? Aqui sou eu fazendo o meu barulho, né? Mas tudo bem, quando dá eu deixo. Só que, ó, eu não tô gostando desse fã-clube do Thiago, porque eu também sou Thiago, eu vou dizer que é pra mim, hein? Mas vamos lá. Aqui nas redes sociais, a bateria da Amizade Zona Leste foi muito destacada, sobretudo pelas paradinhas, como eu já falei. Mas falou aqui, a batucada da Amizade é boa demais, caixa rufada, do jeitinho que eu gosto. Quem falou isso foi o João Teixeira, que está aqui a noite toda acompanhando com a gente. Quem mais? Pessoal comentou bastante aqui, já teve gente que falou Amizade Zona Leste campeã. Calma que tem muita escola para acontecer ainda. Aqui o Pedro Santoro dizendo Amizade Zona Leste arriscando tudo e mais um pouco na sua bateria. É isso, gente. Tem muita noite ainda pela frente. Eu quero muito interagir com você, saber o que você está em casa, está curtindo, está gostando. É só usar a hashtag TonaLiga, que eu estou de olho aqui também. Daqui a pouquinho vem o Irapuru da Moca. Você sabe, a gente vai mudar o link, mas a gente continua aqui ao vivo diretamente do IMB. Então, curte, ativa o sininho e fica sabendo assim que a próxima transmissão entrar no ar. Até mais!
aplausos! Dourada! É a porra mais bizarra. Estilo sonho que eu quero singular. Se até se a fé é o senhor desse mundo, em cada presidente, em nasceu alta. A rosa mais linda é doce lembrança. Oi, se você venha conhecer, venha colher rosas, ver o sol nascer. Se você, olha o balanço, olha o swing. E hoje, hoje o trabalho é a batucada. Abre alas porque a galera Bet tá na avenida, pronta para desfilar com as escolas de samba de São Paulo, onde a sua galera se junta com a nossa e cai na folia. Vem aproveitar o bônus de primeiro depósito e apostar em dobro. Corre pro site, vem pra galera Bet. Eu sou a levedura holandesa. A magia que transforma malte, lúpulo e água em Amstel. A fusão perfeita entre equilíbrio, autenticidade e o sabor de Amsterdã. Beba com moderação. A gente está levando a cultura onde as pessoas estão.